Você se lembra do pinguim de geladeira? Prepare-se porque ele está voltando com um novo visual, uma nova cabeleira e chega de smoking. Isso é coisa do passado, né? Então, o pinguim, ele foi uma super moda nos anos 40, 50, então era legal você ter um pinguim, né, para aquele pinguim tradicional preto e vermelho e com o biquinho amarelo em cima da geladeira. Eu acho que ele trazia alguma sorte para a cozinheira, acho que ele remontava a questão do frio que vem dos polos, né? Enfim, ele virou um personagem legal da cozinha. Aí depois ele caiu no esquecimento, ele ficou uma coisa brega, ninguém mais queria. Na verdade, ele depois nos anos 70, 80, ele se tornou brega, né? Hoje ele é kit. Qual é a diferença, na minha maneira de ver? Brega é brega sempre, é feia, cafona e tal, mas o kit, ele tem um tom engraçado, ele continua sendo brega, mas ele torna-se engraçado. Ele é um adereço que você olha para ele te traz um certo humor a hora que você olha em cima da geladeira, vê uma coisa kit, você explode de dar risada. Então é um pouco diferente do que era o cafona. Hoje em dia a gente tem muitas saudades do que é antigo, mas a gente tem saudade de uma maneira diferente, porque a gente faz, como dizem os arquitetos, uma releitura do que é antigo, né? Então, na verdade, esse pinguim é uma releitura do pinguim tradicional de uma forma super moderna, né? Cada pinguim vira um personagem, sabe? E ele meio que pede que roupa que ele quer usar. É muito engraçado. Ele que pede? Como assim? Ele pede, porque de repente você faz um pinguim com uma cara meio de perua, que nem esse daqui que você põe um batonzinho, ele vai pedir uma roupa mais elaborada, né? Ou então esse daqui, que ele é um pinguim mais divertido, como esse aqui dos guarda-chuvas, ele é uma coisa mais comportadinha e tal. Cada um é um personagem. Depende, além da tua criatividade, na verdade, é o material que você tem à disposição. Se você tiver, como eu tenho aqui, né, que eu fui comprando, então tem fitinha, rosinha, óculos, tudo de fazer boneco, né? Tem sapatinho, chapéu, pluma, isso aqui é um barato para você fazer um pinguim carnavalesco, olha que legal. Então, assim, você tem que abrir os olhos e procurar pesquisar todo o material que você tem disponível para você poder criar o teu pinguim. Na verdade, o pinguim, ele só é uma plataforma. O que você coloca nele, ele aceita sem reclamação nenhuma. É muito legal. É que eu descobri que as pessoas colecionam pinguim, eu não sabia disso. Mas hoje, com essa maravilha que se chama customização, você torna o brega uma coisa muito artística. Então você customiza uma camiseta básica branca, você pode customizar e ficar uma peça super artística. Você pega um pinguim básico que era cafona, você transforma o pinguim num personagem, numa obra de arte. Então eu acho que o que vale é a criatividade hoje em dia.